Vai, tudo bom? Nós saímos de Salvador com o voo da Air Europa e chegamos a Santiago do Chile. O Chile é um país maravilhoso porque ele é diverso, tem suas temperaturas, as suas estações bem delimitadas. E na chegada de nosso grupo, que é formado por jornalistas, agentes de viagens e operadores de turismo da Bahia e também governo do estado da Bahia, porque a Bahia Tursa está nos acompanhando, a Secretaria de Turismo também, nós paramos para almoçar num lugar que é bem típico daqui de Santiago do Chile, que é o Mercado Central. Mariscos, crustáceos, essa é a pegada de Santiago do Chile. A temperatura gostosa, friozinho, leve, a temperatura aqui oscila muito. De manhã você pode acordar com 7 graus, 6 graus. De repente, às 2 da tarde, passa para 27 graus. À noitinha ele desce novamente para 10, 11, 10 graus. Mas enfim, uma cidade muito gostosa, movimentada. Nós estamos chegando e eu espero contar para você sobre o melhor de Santiago do Chile, para você se animar e pegar esse voo super bacana. 5 horas apenas de viagem. A gente sai de Salvador e aterriza em Santiago do Chile. Uma viagem bem bacana, promete. Sair de Salvador para Santiago do Chile e chegar após apenas 5 horas de viagem é um privilégio. Acessibilidade é tudo para viajar. Saímos de Salvador ao lado de um grupo de agentes de viagem baianos, a convite da Air Europa, Bahia Tursa e da Secretaria de Turismo do Estado, com o objetivo de conhecer a nova rota aérea e o destino Chile. A viagem não poderia ter sido melhor. Companhia e pessoas de primeira. E o Chile, um destino para ser apreciado aos poucos, porque é diverso, pleno em atrativos e com uma estrutura e disposição para receber o visitante que encanta. Nossa viagem foi rápida, apenas 5 dias, mas o suficiente para o encantamento. Vimos paisagens lindas, provamos de uma gastronomia impecável, aprendemos sobre a especificidade dos vinhos chilenos, tivemos uma hospedagem primorosa, um receptivo profissional, dançamos, brincamos, trabalhamos e voltamos com a certeza de que o Chile merece outras muitas, muitas visitas. Amigos brasileiros, bem-vindos a Chile. Amigos chilenos, bem-vindos a Brasil. Nossa viagem foi rápida, apenas 5 dias, mas o suficiente para o encantamento. Vimos paisagens lindas, provamos de uma gastronomia impecável, aprendemos sobre a especificidade dos vinhos chilenos, tivemos uma hospedagem primorosa, um receptivo profissional, dançamos, brincamos, trabalhamos e voltamos com a certeza de que o Chile merece outras muitas, muitas visitas. Olha, você sabe que eu costumo dizer que um bom guia são os olhos, a alma de uma cidade a receber o turista. Abimael, ele é brasileiro, um capixaba que mora aqui em Santiago do Chile há 10 anos. 10 anos aqui no Chile. Linda terra. Como é viver aqui? Uma maravilha. Qualidade de vida, sistema, aqui tudo funciona, graças a Deus. A cidade é bonita, né? Muito, muito bonita, muito organizada, uma cidade limpa. As pessoas são muito hospitaleiras, muito boa cidade. Você disse que mora aqui há 10 anos como guia de turismo? A gente tenta, como guia de turismo, 10 anos aqui. É que aqui brasileiro não falta. Sai 100, chegam 1000. Aqui sempre tem brasileiro. O que
que é bom de se ver aqui, de se viver aqui, Abimael? Olha, aqui o bom de Santiago é qualidade de vida, segurança, um país muito seguro, e também o clima, que é o oposto nosso brasileiro. Nós somos de frio, mas nós somos de clima mais quente, aqui é mais frio. Uma delícia a cidade. Que é isso aqui? Essa é um prato típico chileno, só dá em dois lugares do mundo, no Alasca e no sul da Patagônia chilena. Essa é a santoia, mais conhecida como king crab, da pesca mortal. Que enorme! Enorme. Essa é a jumbo, ela é para 8 pessoas, ela é cozinhada no vinho branco com erva das cordilheiras para dar um sabor especial. A carne é mistura da lagosta com camarão. Aqui vocês não tocam a mãe nada, a garçom vem com uma luva branca, uma tesoura, vem, parte ela, deixa ela limpinha na mesa. Antes de partir ela, tem que tirar uma foto, levar para o Brasil e fazer um quadro. Fui no Chile e comi santoia, que brasileiro é igual Tomé, se ele não vê, ele não crê, me entende? Não crê. É isso que nós vamos comer agora? É isso que o Galeão tem preparado para vocês aqui, fresquinho, chegaram hoje aqui para vocês, e é uma delícia. E vem acompanhado com 4 molhos especial e 2 copas de pisco sal, que é a caipirinha chilena, geladinha para vocês. Pisco sour, santoia, meu Deus do céu. Tô dizendo a você, venha pro Chile, bacana demais. Vamos lá? Vamos entrar? Vamos lá, por favor. Nós saímos de Santiago, pegamos a estrada, estamos numa região onde se concentram grandes vinícolas, Valparaíso. O lugar é lindo, a vegetação é convidativa, porque a gente vem beirando a Cordilheira dos Andes, onde a gente percebe a importância da mineração para o país. Eles produzem muito cobre, a gente percebe a importância do país para a plantação de uvas, produzem muitos vinhos. A agricultura aqui é importantíssima para a economia do país, como a atividade do turismo. Portanto, você que será turista no Chile será muito bem-vindo. Vindo e vai gostar de viajar com a gente. Saímos de Santiago do Chile para Valparaíso. No meio do caminho, paramos para conhecer a estância El Quadro, uma das muitas vinícolas que o Chile possui. Um verdadeiro show de como o turista deve ser recebido e como o turismo deve ser trabalhado. O que chama muita atenção do turista em visita ao Chile é o cuidado que eles têm em apresentar o país, dando ao turista o conforto necessário para ele desfrutar de toda a potencialidade do destino. Você vê que nós chegamos aqui nessa vinícola, nós estamos em Valparaíso, nós fomos recebidos por uma charrete, percorremos todos esses parreirais de forma confortável, com um guia em cima da charrete, contando sobre as plantações, sobre a história do lugar, a história da vinícola, como o vinho é feito, produzido. E no final dessa carruagem, nós paramos aqui para fazer isso. Olha, olha isso. Gente, vocês não têm noção do sabor. Pense numa uva doce. Não tem noção.
não dá vontade de parar. É bom. Bom demais. Bom demais. Doce o mel. Viajar é isso. Mergulhar na cultura, nas cores, nos sabores, nos jeitos de outras gentes, de outros povos. O Chile dá show. Bom demais estar aqui. O ápice desse passeio, nessa visita a essa vinícola, é você visitar mesmo o Parreiral, porque aqui você consegue perceber a variedade de vinhos, né, pelo tipo de cada uva. E aí você caminha no meio dessa plantação, de um lado, uma uva muito doce, deliciosa. Do outro lado, menos doce, um pouco mais ácida. E aí você percebe como essa plantação acontece e o tipo de vinho que daqui é produzido. De um lado vermelha, do outro rosa, uvas brancas, enfim. Muito bom, muito interessante. Que passeio bacana. Uma visita a essa vinícola, ela é feita em etapas, né? Primeiro o passeio de charrete, depois a visita à plantação, onde você prova a uvinha no pé, né? E conhece a história e a origem de cada vinho, a matéria-prima de cada vinho, né? A gente sai provando uva por uva, fazendo comparações e naturalmente vendo o que você gosta mais, qual é o vinho que você bebe, né? Que uva é o vinho de sua preferência. Agora nós vamos entrar no Museu do Vinho, depois tem uma área de degustação e depois no final ainda tem um rodeio, ou seja, como eles sabem aproveitar o que eles têm de potencial para a atividade do turismo e explorar cada detalhe. O turista sai daqui absolutamente impactado, impressionado, porque ele é muito bem recebido e o turismo tratado com muito profissionalismo. Eles dão show. Nós estamos na região de Valparaíso visitando o que ela tem de
especial, que são as suas vinícolas. Nós primeiro fizemos um belo passeio de charrete, conhecendo um pouco da estrutura do lugar, passeando pelos parreirais, provando cada uva, matéria-prima para uma série de vinhos. Que variedade, Christian! Sim, bueno, tal cual como tú dices, tuvimos un paseo por el carruaje, visitamos un museo del vino y también tuvimos la posibilidad de experimentar con nuestros sentidos y poder incluso tocar la uva de la que nacen los vinos. Tenemos un jardín de cepas con 26 variedades de uva, donde la gente, tal cual como tú lo hiciste, pueden probar la uva y saber cómo sabe la materia prima de la que nacen los vinos. ¿Cuál es la estrella de ustedes? ¿Cuál es el gran vino de Chile? Bueno, si hablamos de grandes vinos de Chile, habría que hacer la distinción entre los distintos valles que existen, las distintas regiones que existen en nuestro país. A mi parecer, creo que por una parte el Cabernet Sauvignon es un tremendo vino encorpado, como dicen ustedes, y que todavía sigue siendo el gran vino chileno para mostrar al mundo. Sin embargo, hay otras variedades como el Carmener, que son variedades por las cuales la gente nos visita, por las cuales la gente viene a Chile, porque es una variedad nueva en el mundo que reapareció en nuestro país y que es emblemática para nosotros. ¿Cuántos tipos de vino, cuántos tipos de uva nós temos para que possa para a produção do vinho no Chile? Mira, es difícil decirlo porque hay miles de variedades. Imagínate que nosotros tenemos 26 variedades plantadas acá, pero en el mundo existen miles. Hay algunos países como España, por ejemplo, incluso donde hay miles de variedades y cambian de nombre de una región a otra. Así que es difícil cuantificarlas. Cuantificar. Aqui nessa vinícola, você apresentou para a gente várias uvas e contou um pouco da história delas. Uma esteve presente na Santa Ceia, uma específica para as mulheres, a uva sendo tratada, o vinho sendo tratado com o dengo, o carinho, como uma mulher merece ser tratada. Exacto, conta um pouco das especificidades para a gente. Bueno, hay muchas características muy particulares de cierta uva, como tú decías, bueno, y tengo en la mano yo esta copa de Pinot Noir, que yo les comentaba que como planta, como uva, es una uva muy delicada, que se asemeja mucho a cómo uno tiene que tratar a una mujer. El viticultor en el campo tiene que estar muy pendiente de esta planta, más que del resto de las plantas, porque es una uva muy delicada. De hecho, se le llama el blanco de los tintos, porque tiene características más de blanco que de tinto. Es muy delicado como vino también. Suave, leve. Es muy suave. De hecho, es el único tinto que uno asocia más al consumo de pescados que de carnes, y se bebe frío como un blanco. A variedade dos vinhos brancos, o que vocês têm aqui de específico, de característico? Bueno, estamos en un valle que es ideal para los blancos, principalmente por el clima. Yeah. El clima en Casablanca, bueno, tú me ves, estamos terminando el verano, pero yo ando de polar, es un día muy frío, como ustedes pueden apreciar. Eso hace que la fruta pueda madurar lentamente. Entonces, el clima es determinante en la calidad de los vinos de esta región. Tenemos la costa muy cercana, que influye con las brisas que penetran el valle y refrescan nuestros viñedos y hacen que la uva pueda madurar lentamente. Você falou do vinho presente na Santa Ceia. Qual foi? No, hay mucho mito en torno al vino. Uno de esos mitos dice que la uva Syrah, que Australia es el principal productor, algunos dicen que esa era la uva que Jesucristo bebió en la última cena, pero es un mito, no hay nada concreto. Qual a importância do turista para vocês? Muchísima. Si hablamos de porcentaje, hoy en día el turismo aporta mucho más del 50% del ingreso de los viñedos. Así que el valor agregado como turismo es muy importante para nosotros. Ustedes, de hecho, el turismo de Brasil, son, ustedes lo saben, son el turismo más importante para nosotros. Los brasileños son los que más nos visitan, los más interesados en nuestros vinos. E a gente sente isso em cada detalhe. A forma como o turista é recebido aqui encanta, encanta. A gente se sente aconchegado e é estimulante, é empolgante ver como o turismo é tratado de forma profissional. Vocês são muito profissionais.
Bueno, yo voy a hablar por nuestro negocio. La verdad es que nosotros siempre hemos aportado al turismo muy profesionalmente. Nosotros tenemos un tour que es el más completo de Casablanca, lejos, y creo que es el más completo de nuestro país también. Nosotros estamos alrededor de 2 horas a 2 horas y media con la gente solamente en tour, y después de eso la gente puede ya pasar al restaurante a disfrutar de nuestra comida. Muito obrigado por nos receber tão bem. A ustedes siempre van a ser bienvenidos acá. Muito obrigado, muchas gracias. É claro que um tour como esse termina onde? Onde você possa fazer girar a economia do turismo. Então aqui os produtos típicos da região, vinhos, todas as variedades, chocolates, conchos, cerâmicas, tapetes, enfim, é hora do turista comprar e levar para casa os recuerdos de um destino. Depois das comprinhas, nós assistimos uma pequena demonstração da habilidade dos cowboys da região. Depois, seguimos para Valparaíso, mas isso é uma viagem para o próximo programa. E eu te espero. Tenha uma excelente semana.